Oi, gente, como prometido, vou jogar 99 noites na floresta. Eu só vou ajeitar aqui segurando o celular pra mim. Aqui é o sovaquinho dele, aqui é o sovaquinho. Desculpa, na verdade eu acho que é o ombro dele. Pera aí, gente, calma aí. Tá, então vamos começar lá, gente. Vamos embora. Ah, tem uma amiga aqui minha jogando. Aí já foi. Esse cara já foi ali. Ó. Vambora. Bora. Vambora. Galerinha aqui, ó. Vambora. Vou usar a classe caçador, não sei a classe direito. Mas bora lá jogar 99 noites. Atualização da pesca, né, gente? Vambora. Já chegamos aqui, que sorte! Não veio dessa vez carvão, e sim veio um monte de madeira. Agora é só colocar assim, ó. Foi embora, vambora. Puxa! Lobinho ali. Já achei um banheiro aqui, ó. Carvão, beleza. Corre pra cá, corre. Meu banheiro não pegou nada. É meu. Pegou nada, que dá. Ai, gente, que dó. Vamos abrir o baú e veio. Não, o que eu tava precisando. Ó, gente, já tem um saco bom. Que beleza. Vambora. Eu queria ter um tripé pra conseguir gravar, né, gente? Era ser bem mais fácil se eu tivesse um tripé, mas ainda não tenho. E do outro lado já achei um parquinho, que aqui também é cheio de coisa. Se ninguém tiver pegado, né? Aqui as coisas. Já um carvão, parafuso e o menino nem quer saber disso. Já foi lá no baú. Que é isso? Bora. Veio outra coisa que a gente vai precisar, mas na noite. Lanterna velha. Eu gosto muito de explorar, gente. Acho que o lobinho gostaria muito de me matar. Tem um lobinho atrás de mim. Não. Perdão. Cara, agora eu queria muito achar uma casa, porque dentro das casas tem algumas... Ó, já achei a criança. Não vou salvar nem a pau. Só vou salvar aquela criança no dia que eu tiver... Ó, aqui tem uma casa, mas não é a casa que eu tô procurando. É a casa da pescaria, aquela ali. Ah, mentira, que eles não estão cuidando da fogueira. A fogueira tá quase extinta. Aê, estão cuidando agora, eu tô vendo. Chips. Como assim? Isso aí é pimenta. Tô falando que plantou os chips ao redor do mapa. Não, aqui eu já fui, porque eu abri o baú, né? Corre. Passa. Ixi. Já era. Tô com medo da luz da lanterna acabar. Pois é. Lembra do mergulho na cidade do peixe? Essa é a voz do meu pai, tá, gente? Coelhinho ali. Ah, gente, que... Ah, mentira!
Fui no lugar da criança. Ah, o Elcio já tá ali. O Elcio já tá ali. E nem lá no vídeo que eu postei pra vocês. Já tá ali. Chapa metálica. Ó, aproveitar e pegar tudo pra mim. Tô precisando de uma bateria para eu pegar bastante coisa, né? Tenho bastante carvão, vou colocar eles no fogo. O pé mais carvão, mais 2. Que isso, hein? O último é mais carvão. Aqui, gente, não melhoraram a bancada e nem fizeram um mapa sequer. Será que eu só tô com esse menino? 3 informações. O cara também plantou bagas. Ou fui eu. Não sei. Porque elas cresceram no nível 1. E o cara, aquele cara que dava, né, gente, as coisas, já tá aqui. Lá, lá, lá. Lá, lá, lá. Já comi. Agora, enquanto isso, né, bora pegar as madeiras, porque ninguém pegou até agora. Então, eu vou ter que pegar umas 3. Vou ter que tirar 3 aqui. Ah, não preciso. Só essas 3 aqui, ó, já tá beleza. Por quê? Achei um monte de madeira ali, peraí. Pra cá. Já dá pra melhorar a bancada. Outra hora eu faço as coisas. Eu tô achando que aquele menino vai usar tudo. Espero que ele não use com prateleira. Porque pra mim eu nem vou precisar de prateleira. Bora voltar. Corre. Com um monte de madeira. Joguei tudo. E essas madeiras, ó, faltou uma. E essas madeiras vai ser pra construir um mapa. Falou. Construir um mapa bem aqui, ó. Beleza. Bora então agora pegar, procurar aquelas cadeiras pra gente fazer a muralha. Porque agora a gente tem aqui, ó, achei uma casinha já, eu acho, né? Ah não, é lugares, gente. Bem aqui na frente já vai ter um lugar que eu já fui. Vixe Maria. Só que depois desse tem outro lugar. Será que é um lugar com um baú, gente? Só que daqui será que é o lugar que tem casinha? Gente, eu já passei do lugar. Onde? Gente, aqui a gente pega, na verdade, lanterna. Só tem mais este lugar. Mas aqui deixa eu ver o que é. Aqui eu já fui, então já não precisamos aí. E a gente nem pegou o pé de coelho, cara. Nem pegou o pé de coelho. Meu Deus. E eu também vou morrer de fome. Mata o coelhinho. Matei. Pega as carnes. Vai. Leva pra fogueira, assa e come. Puxa, que isso? Um peixinho. Tantos peixes. Agora que a gente tem isso aqui, já vamos construir isso. Isso aqui também. Por último, uma geladeira. Expulso de geladeira. Eu sei que eu vou colocar quando eu fazer a muralha primeiro. Então vamos colocar aqui, essa aqui e essa aqui. Pronto, já construí um mostrador solar e uma bússola. Vambora. Vamos esperar amanhecer. 1000 bilhões de anos é bom. Gente, tem que esperar tanto assim.
demora. 21, 20. Bem que o jogo poderia assim, ó. Se tivesse noite se aproximando, podia ter falado assim também, ó. O dia está se aproximando. Aí a gente, com o dia se aproximando. Aê, vambora, vambora. A noite se aproximando. Tava chorando. Bora, vambora, vambora, bora, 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 bora. Voz doida, menina. Vambora, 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 bora, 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 bora. Onde que tá aquela casa, Jesus? Eu sei que eu tenho que quebrar 4 árvores para conseguir o suficiente para fazer uma muralhinha. Um pedaço da muralha. Aí depois a gente vai fazer os outros pedaços e pronto. Agora só falta essa e quebra, quebra, quebra para de correr também para não perder fome. Quebrou. Vambora. Já peguei aqui as coisas. Deu mais do que o suficiente, mas tudo bem. Já comprei aqui o negócio. E imaginei que eu era ficar com fome. Bora pegar então comida. Mata esse coelhinho. Vem aqui, coelhinho. Venha. Pau. 2 carnes. Vou matar esse outro aqui, quer nem saber. Toma. Toma. Pronto, 4 carnes para nós comer. 1, 2, 3, 4. Come. Vocês não entenderam porque eu falei 5 vezes, sendo que era 4 carnes. Eu comi o peixe do menino. Será que dá pra jogar os peixes de volta lá?
E a gente vai ser atacado essa noite novamente. Alguma ali está se aproximando de sua fogueira. Ele chega esta noite. Gente, vocês gostam dele? Ele é muito legal, né? Não é nada legal. O que foi, pai? O que foi, pai? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Quebra. Quebrou. Quebrou. Eu já limpei. Aonde? Ai, É mesmo? Vamos lá. Gente. É? Aqui, minha blusa, gente. Só quem ama Deus vai se inscrever e vai deixar o like. Vai deixar o like e se inscrever no canal. Um, 2, 3, 4, 5. Foi. E aqui as madeiras. Vamos lá. Essa aqui também, ó. Minha mãe ali atrás. O que vocês estão fazendo, hein, mãe? nem bom. Você pode me dar um pouquinho desse suquinho aí? Você pode me dar um pouquinho desse suquinho aí? Você é louco, não comi. Vamos começar tudo de novo. Gente, dessa vez nessa rodada eu fui com a minha prima. Oi. Mãe, como é que era o nome da minha prima mesmo, mãe? Aquela que veio aqui? Maria Luísa. Oi, Maria Luísa. Oi, Maria Luísa. Oi, Maria Luísa. Estou muito feliz em jogar com você. Oi, estou muito feliz que eu jogar. Estou muito feliz em jogar com você. O que vai ajudar ela também, ó. Quebra. KKKK. E ela rindo, cara. Não tem graça nenhuma, não. Vai acabar com a natureza. Tá doido. KK. Aí, vambora. Já chama uma casa de primeira. E dentro dela tem o quê? Cadeira. Cadeira é muito bom, gente. Porque eu vi um vídeo falando que a gente não põe as cadeiras no fogo e se no moedor, porque elas multiplicam. Carvão, parafuso, o que é disso? Quem é você? Oxe, tu esqueceu? Sou eu, a Maria Alice. Você se esqueceu? Sou eu, a Maria Alice.
Você se esqueceu, sou a Maria desse. Sua prima. Tua prima, meu Deus. Ah, tá. Desculpa. Não, tá tudo bem, priminha. Tá tudo bem, priminha. Você sabia que eu tenho um canal? Ih, não pode falar isso no chat. Vambora. AFK. Dá pra melhorar o banco. Fazer aqui. Aqui. Ela voltou. Bora. Ok. Fiz muralha. Fiz muralha. E... então, o que eu disse? O que a mulher disse? O que a mulher disse? Boa! Valeu! Meu Deus, acho que a minha prima vai ficar tensa quando ela voltar aqui na minha casa. Porque daí ela vai ver que eu postei o vídeo. Ela vai estar, meu pai amado. Ela vai estar muito maluca. Ou ela vai querer participar do meu canal. Por enquanto, gente, eu vou chamar. Ela gastou tudo com o que, criança? O que você gastou, hein? Ah, mentira, né? Aê, vambora! Fazendo tudo certinho. Tá fazendo meu plano certo. Informações. Comerciante de pele chegou hoje. Aê, já pegou o pé de coelho de primeira. Pegar um pé de coelho pra ela também, ó. Eu vou pegar um saco bom. Peguei. Pode ajudar aqui a menina. Cadê? É só usar 2 vezes e os coelhos morrem, quer ver? Morreu. Eu tô matando a natureza, gente. Só por um pé de coelho. Que isso? Falando isso é só um jogo, tá na real, não. Toma. Não dropou nada. Dropou apenas uma carninha, michuruca. Aê, peguei o pé de coelho dela. E eu vou aproveitar e vou tentar pegar a... Mentira! Ai, mentira! Já peguei a pele de lobo. Meu Deus! Que alegria! Daqui a pouco o celular vai descarregar. Vou fazer assim. Ô, prima, daqui a pouco o meu celular vai descarregar. Daqui a pouco o meu celular vai descarregar. Vou pegar a lanterna, velho, porque essa é a vara de pesca, é grátis. Cadê? Aqui. Boa, pra cá, pra cá. Aqui um pé de coelho pra você. Aqui um pé de coelho pra você. Pé de coelho aí, menina. Aí, ó, priminha. Toma. Toma, fofo. Acho que ela tá cega, né? Não tá vendo nada no chão, não. Ah, finalmente.
Agora eu preciso de pele de lobo alfa. Caramba. Tô com fome, mas eu vou aproveitar e vou pegar essas duas carnes. Tá bugado? Ok. Tá, anda lá. Suquinho de caju. De pozinho. I am a fishing. Que? Oi, bem. Entendi nada não. A mulher falando que ela é um Não, eu sei. peixe. Ou ela tá falando que ela era uma pescadora. What? What? Vai ficar querendo. Pega o pé e vai roendo. Sai de dentro da geladeira. Não. Pega esse pezinho e vai roendo o pezinho. Pega esse pezinho. Não vou mostrar meu pé, não, tá doido? Por que eu não posso pegar? Não, uma parede de troncos. Agora vamos construir coisa importante. Bússola, mostra. Ó, João, o que é isso, João? Eu vou pegar também esse aqui. Eu vou pegar esse aqui também. Pronto, vou fazer 2. Uma, mostrador solar. Agora esse aqui. Tem que parar de correr. Aqui. Foi embora. Mirella, gente, é Mirella. Menina chamada Mirella. Menina chamada Mirella. Menina chamada Mirella. Menina chamada Mirella. Bora matar o lobinho pra pegar comida. E pele também pra minha filha. Não veio pele, mas veio comida. Já peguei pra minha vara lá dela, vara antiga. Minha mãe. Bora pegar madeira. O que a gente é mais focado. Madeira. Oxi. No que a gente é mais focado. Madeira. Nananana. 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 Agora eu vou pegar bastante muda. Peguei bastante aqui.
Já disse? I found the missing kids. Aê! Resgataram a criança, beleza, que beleza. Palmas. Parabéns. Toma! Toma na tua calça! Tome, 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 tome! Michuru! Pegar essa aqui, essa muda aqui, ó. E já foi, já era. Não é aqui não. É bem aqui. E já era mesmo. Já foi. Era blusa, não é. Bye, bye. Não gasta esta madeira. Ai, caramba! Toma, seu bicho velho! Não! Toma. Cospa a fogueira. Tira estranho seu e Maria. Quê? Vamos. O quê? Meu celular descarregou, então a gente fica por aí, aqui, né? E outro dia eu posto outros vídeos. Tchau.